Estou começando o programa de hoje, estou em Chapecó, essa belíssima cidade, a cidade que mora a grande chapecoense. E olha, hoje estou recebendo essa comenda tão importante e quero, antes de conversar com esta pessoa que está aqui ao meu lado, dizer que são tantas as profissões do mundo que não recebem uma comenda tão importante quanto essa que eu estou recebendo hoje. Por quê? Porque não tem um presidente de uma instituição tão importante e que seja tão importante quanto ele que está ao meu lado. Meu querido Jack Nicholson. Ah, admirador! Poderia dizer meu amigo Elvis Presley. Bom, primeiro é uma honra poder fazer essa homenagem para você. E você que tem uma das histórias mais importantes da imprensa catarinense. Eu o acompanho em viagens nacionais e internacionais, você sempre cobrindo. Então eu acho que a sua presença hoje aqui em Chapecó, nesse grande evento, só enriquece esse grande evento. Então a sua homenagem, eu acredito que a gente homenageia todos os profissionais da área de comunicação social em sociedade, porque você é o mais laureado profissional de Santa Catarina. Você esteve presente nos mais importantes acontecimentos sociais desse país e fora. Então, para mim, é motivo de orgulho e amigo de longa data. Ademir, deixa eu te falar. Eu falei que tem tantas profissões no mundo que não são homenageados com 50 anos. Por quê? Porque não tem um presidente como nós temos na Associação Catarinense de Imprensa. Ademir, você é o ícone de todos nós, com certeza. Você é minha referência, você sabe que você é extremamente educado, polido, você é um lorde. E quero dizer o seguinte, eu acho que não tem dúvida. A pessoa recebeu uma homenagem pelos 50 anos de comunicação, de imprensa, eu acho que é uma mais que merecida e quem consegue sobreviver nos dias de hoje, 50 anos, e você está, parabéns, só que você está fazendo 50 anos de imprensa, mas com aparência de 30. Então isso aí que é mais... bondade sua, você é sempre muito elegante. E você é muito gentil e cavalheiro. Prazer em vê-lo. Uma honra muito grande. Mais uma vez por esta referência. Eu me sinto lisonjeado de poder fazê-lo. E eu me sinto lisonjeado de poder recebê-lo. Obrigado, querido. Obrigado, irmão. Obrigado a vocês. Hoje, ao meu lado, está este ícone da comunicação, meu amigo Marcos Bedin, que é televisão, é jornal, é revista. Que o Marcos não é hoje ainda na comunicação? Caro amigo Alcir Bazanella, para mim, ícone da comunicação é você. Você que é realmente um ícone, que está aí há muito tempo na comunicação brasileira, fazendo uma comunicação de qualidade. Eu estou há 40 anos na área de comunicação social. Então o que está faltando é mais 10. Mais 10 para chegar aos 50. Estamos há 21 anos com a nossa agência de comunicação empresarial, a MB Comunicação. Estamos aí há 12 anos na diretoria regional da Associação Catarinense de Imprensa, através do qual realizamos esse encontro da mídia catarinense, que é um grande encontro de profissionais de todas as áreas, em que enaltecemos a importância da liberdade de imprensa, a importância das profissões abrigadas sob o manto da comunicação social, como os jornalistas, os radialistas, os radiodifusores, publicitários, relações públicas, os docentes de comunicação e os empresários de comunicação. Então, é um trabalho que fazemos aqui e que tem elevado a compreensão da sociedade em relação ao papel dos meios de comunicação, da comunicação em geral, e a importância da liberdade de imprensa como pedra de toque de todas as demais liberdades civis. Então,
ação que nos orgulha muito. A gente faz com muito carinho esse encontro aqui da empresa. Esse evento é você que coordena há muito tempo. É a diretoria Oeste da Associação Catarinense de Imprensa e a AMB Comunicação. Mas é um evento, e Alcine, que tem um grande sentido de cooperação, que cooperam para viabilizar esse evento as empresas, as entidades, as instituições, e para viabilizar esse encontro, isso resulta realmente dessa compreensão de que é importante a comunicação e que nenhuma sociedade será pluralista, avançada e justa sem liberdade de imprensa. Bom, eu só tenho que agradecer essa oportunidade de receber esse título aqui com a coordenação sua e agradecer mais uma vez a sua presença, porque você também é uma referência muito grande no jornalismo catarinense e brasileiro. Me cabe registrar, Alcine, que a sua indicação foi unânime, a sua trajetória de trabalho, os teus empreendimentos, sua atuação na comunicação social catarinense referenciou e justificou essa honraria que você recebe hoje ao lado de outros 5 companheiros aqui do nosso estado. Então, para mim é um orgulho, uma alegria reencontrá-lo e participar desse gesto de homenageá-lo em nome da sociedade catarinense. Beijo no seu coração. Obrigado, Acir. Obrigado mesmo. Eu tenho a honra de ter o prefeito da cidade mais comentada nos últimos 8, 10 meses no mundo inteiro, Chapecó, devido àquele trágico acidente da Chapecoense, que infelizmente o acidente transformou o Chapecó da cidade mais conhecida do mundo, talvez. Luciano, prazer em vê-lo. Prazer, é um prazer. Mais uma vez nós estamos recebendo todos vocês aqui. Esse evento já está no nosso calendário definitivamente. Agradecer o Ademir e a Associação Catarinense de Imprensa, que tem escolhido Chapecó todos os anos. E esse ano muito especial, né? Tu já falasse aí, passamos por um momento de profunda dor, a maior tristeza da nossa história, mas catalisamos, recebemos muita solidariedade do mundo inteiro. E isso proporcionou com que nós nos reconstruíssemos, todos nós, num prazo muito rápido, né? E hoje somos pessoas melhores. Capital da solidariedade. Capital mundial da solidariedade, né? Chapecó, havido... a partir daquele momento de Medellín, daquele 30 de novembro, em que nós recebemos aquele carinho, aquela cooperação, aquele compartilhamento de dor daquela belíssima cidade irmã de Medellín, desencadeou no mundo inteiro um sentimento de solidariedade que nós catalisamos. Catalisamos, trouxemos para cá e amor, solidariedade, carinho, nunca demais. E a cidade linda. A cidade está linda, está num ano especial com o nosso centenário, catalisando esse amor e devolvendo, né, para todos aqueles que nos visitam, que sentem a nossa cidade. O nosso espírito solidário de reconstrução veio a partir desse momento histórico, né, que é da solidariedade mundial para com todos nós. Eu quero aproveitar essa oportunidade, através da sua pessoa, cumprimentar todos os chapecoenses por esses 100 anos tão importantes, dessa cidade tão importante do estado de Santa Catarina, do Brasil e, por que não dizer, do mundo, talvez. Um abraço a todos vocês e beijo no coração de todos os chapecoenses. Muito obrigado. Prefeito, mais uma vez, um abraço, parabéns. Obrigado, muito obrigado. Prazer em vê-lo e venha sempre trazer esse teu entusiasmo, tua alegria para todos nós. Obrigado. Obrigado. Falando com o homenageado, ele que está tendo seu trabalho reconhecido. Como que é para você trabalhar tanto tempo na imprensa, com comunicação, numa região que é pouco reconhecido esse trabalho? Bom, inicialmente quero cumprimentá-lo também e agradecer essa entrevista dentro do nosso programa que vai ao ar para todo o Brasil. E dizer para o meu público e a você que é uma honra muito grande ter atingido esta marca que eu não vi chegar, mas aconteceu. 50 anos de comunicação realmente é muito importante para que eu possa ter vivido tudo isso. Tem uma história muito longa, muitas entrevistas, muitas pessoas que eu tive a oportunidade de trazer para dentro do meu programa. E trazer essa marca de 50 anos, para mim, é um orgulho muito grande. Porque eu tive a oportunidade de ter amigos, telespectador, porque sem eles eu não teria chegado até aqui então. Atrás de cada porta há um mundo desconhecido, história ou mistérios.
Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas Verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verde, abra suas portas para o verde. Garantidos pela tradição de uma marca sólida, os produtos da Verte Modulados são diferenciados, feitos para clientes exigentes que buscam qualidade acima de tudo. As prateleiras Verte foram desenvolvidas com cores vivas e sofisticadas, inspiradas na natureza para proporcionar um ambiente moderno e aconchegante. Produtos Verte Modulados, sem dúvida, sua melhor escolha. Muito bem, hoje eu tenho a honra e a oportunidade de ter esta lenda no meu programa, uma pessoa que eu admiro e que eu curto há muitos e muitos anos, porque é um profissional da área esportiva com a alta capacidade, Roberto Alves. Que bom te ver, amigo. Que bom te ver, que prazer, que satisfação poder estar aqui nessa grande festa e vivenciar um pouco os amigos, rever os amigos. Não é? E curtir com eles esse momento muito agradável e orgulhoso para nós da imprensa, né? É um prazer revê-lo também, é uma grande satisfação. Prazer. 60 anos de trabalhos prestados para esta posição é muito grande. É, imagina quantas histórias nós não vivemos ao longo desse tempo, né? Momentos bons, outros nem tanto, né? Alegria, tristeza, mas sempre um desafio com muita seriedade, com muita responsabilidade, para que a gente possa levar um jornalismo digno àqueles que merecem, que são a razão do nosso ser, o próprio telespectador. Né? Bom, eu considero o esporte catarinense, ele teve a evolução devido à performance do meu grande amigo Roberto Alves. Não chegamos a tanto, né? Não, eu gosto. Eu acho que o amadurecimento do dirigente, o senso de profissionalismo, a melhoria dos clubes, né? Qualidade técnica, um pouco mais de recursos financeiros. Nós chegamos a ter 4 clubes na Série A do Campeonato Brasileiro. Um pouco fora da realidade de Santa Catarina, que tem 5, tínhamos 4 na Série A. Hoje temos 2 apenas. Eu acho que agora está de bom tamanho, 2 clubes. Precisam se sustentar na Série A, precisam garantir vagas para o ano que vem para que possam ter recursos financeiros à altura e poder dar qualidade ao futebol de Santa Catarina. Nós vamos chegar lá. Eu acho que sim, eu tenho a impressão que sim, eu acho que o trabalho é bem feito, o trabalho é bom, a qualidade é boa. Há oscilações de momento no campeonato que elas existem em qualquer time de futebol. Nós não poderíamos ser diferentes, né? Mas acho que nós vamos chegar. E você vai chegar aos 70 anos logo, logo com essa comunicação ótima. Tomara, né? Se Deus quiser. É uma vida, é uma história. Enfim, eu acho que a gente está deixando alguma coisa de positivo, porque não é fácil chegar aos 60 anos, 70. Prazer em vê-lo. Um abraço, querido. Prazer em vê-lo. Tchau. Obrigado. Bom, em 1982... eu tive a oportunidade de conhecer esse jovem amigo e ele é o culpado de eu estar na televisão. Querido Alfredo, prazer em vê-lo. Um abraço ao Ciro, um abraço ao telespectador do programa Alciro Bazzanella. Realmente, se eu fiz alguma coisa certa na minha vida, foi essa data. Alguma coisa. Bondade sua! Realmente, porque são um mundo diferente, deslumbrante, onde nós temos a oportunidade de conduzir as pessoas com muita qualidade, com muita alegria, com muita paz. E essa é uma forma como você consegue divertir o povo catarinense e brasileiro através do programa Alciro Bazzanella. Bom, querido, hoje você está completando já 40 anos de televisão. 45 anos. 45. Eu comecei aí em 73, nos Jogos Abertos em São Bento do Sul, em 1973. Então, em 2018, agora 45 anos, estamos indo quase perto de você.
Ah, que bom te ver, meu irmão. Da mesma forma. Sucesso pra você, sempre em nome da querida. Da Reunida, sempre em nome da Reunida. Querido Ribeiro. E eu volto amanhã, se Deus quiser, sempre em nome da Reunida. Sempre esse prazer legal, sempre positivo. Prazer em vê-lo. Obrigado, da mesma forma, um abraço. Francisco de Assis Nunes, o Chico, meu grande amigo Chico, que prazer poder estar recebendo essa comida junto com você. Olha, eu digo o mesmo, é uma alegria estar recebendo uma premiação que inclui Alcir Bazanella, um companheiro de longa data, né, de TV Planalto, daquele tempo. Da TV Planalto. Né? E lá vem ele, né? Chega a SCC e aí está a empresa sucessora e Alcir Bazanella continua atuando com a mesma competência. E você, meu irmão, continua atuando agora no jornalismo impresso. Agora é jornal, é jornalismo impresso e, na verdade, são 30 anos de jornalismo impresso, né? E o rádio foi mais 20. O rádio foi mais 20, completando o cinquentenário aqui. Isto porque eu comecei logo no fim da primeira infância, por isso que estão 50 anos. Prazer em revê-lo. Igual, meu amigo. Parabéns. Obrigado, muito obrigado. Olha aqui, mais um homenageado, mais um colega que recebe essa comenda tão importante pelos seus serviços prestados de 50 anos de comunicação, Mário Pessoa, da Rádio Araguaia de Brusque. Hoje é Araguaia. Tudo bem? Tudo bem. Como é que vai essa performance toda? Olha, eu devo dizer que nos meus 75 anos de idade, 59 de rádio, eu continuo bem, continuo na ativa, trabalho todos os dias. Apresento o noticiário das 6 às 9 da manhã e hoje me sinto recompensado por essa homenagem, por essa grande festa. E eu fico muito feliz de tê-lo aqui no programa também. Parabéns à senhora. Muito obrigada. Um abraço. Obrigada. Mário, sucesso mais pelo menos 20, 30 anos. O médico me deu mais um atestado de validade. Para mais 10 anos. Então tá bom, Mário. Prazer em vê-lo. Satisfação. Satisfação. Bom dia. Satisfação. Bom dia. Um abraço. Bom, vira Chapecó, esta linda cidade, e não falar com este, que foi um dos ícones da transformação desta maravilhosa cidade numa metrópole linda. José Caramor, e o meu querido Zé, ô Zé, ô Zé. Exato. Tudo bem, tudo bem, Bazanella? Que bom te ver, que bom te ver. Ah, muito bom mesmo, e ver os amigos é sempre muito bom. Ah, gostaria de dizer da minha alegria de estar aqui nesse momento, nesse evento da Associação Catarinense de Imprensa, pela 10ª edição em Chapecó, o que é um privilégio para todos nós oestinos. Ah, começou contigo? Não, começou há 10 anos atrás, começou antes. Todo o período de prefeito eu tive o privilégio de estar aqui e agora como ex-prefeito também. E estar vendo a homenagem ao nosso querido Bazanella. Esse que é o momento mais importante para mim, porque é um amigo de longa data. Temos grandes e velhas e boas histórias nos tempos de juventude e caçador, embora sejamos jovens ainda, né? Tentamos, mas são boas lembranças. Então, estou muito feliz e quero parabenizar você pelo teu trabalho, pela tua dedicação, pela tua perseverança, pela tua performance, sempre estiloso, sempre com muita qualidade nos teus programas, com muito conteúdo. Isso é motivo de alegria e, como amigo, festejo com você e com a tua família esse momento. Bom, eu quero poder dizer alguma coisa do meu amigo também. Dizer que eu tenho grande admiração pela família, pelo Reno, por você, por todos os seus irmãos, a sua esposa, a sua família, o seu trabalho. Hoje você atuando em uma grande instituição que é o Badesc, tenho certeza da responsabilidade toda que você lhe é peculiar. Um grande abraço para você e muito obrigado por ter vindo até aqui. Obrigado, Bazanella. A todos vocês que nos assistem nesse momento, sintam-se abraçados e abracemos todos os homenageados na pessoa do nosso querido amigo Bazanella. Obrigado. Parabéns. Até a próxima. Até a próxima.
Olha aqui, quando eu atuava para o SBT, aqui em Chapecó, eu vinha muitas vezes gravar meu programa aqui. E ele era o cara que nos recepcionava, porque ele era um dos donos daqui. Alfredo Lang, hoje dono de um belíssimo hotel, ao qual nós estamos hospedados, um dos hotéis mais importantes do Oeste Catarinense, por que não dizer de Santa Catarina? Prazer em revê-lo. Bom, primeiramente, Alcir, a satisfação pessoal em poder lhe cumprimentar por esta justa homenagem que lhe prestaram hoje aqui. Verdadeiramente, construir de forma vitoriosa uma carreira como fizeste é algo importante, porque muitas vezes é bom dimensionar quando a pessoa adquire, né, determinada expressão. Para alguém, nada contra caçador, com a cidade interiorana, mas para um valor apresentar-se nesse concerto nacional na imprensa, merece essa homenagem. Parabéns, Alcir Bazzanetti. Muito obrigado, irmão. Prazer em revê-lo. Olha, parabéns pelo hotel. Quando você vier a Chapecó, não é um comercial. Venha e conheça um dos melhores hotéis daqui. Lang Palace Hotel. Vai gostar. Obrigado. Prazer. Márcio Matos Carneiro, mais um homenageado, 50 anos, meu colega, grande amigo, prazer em revê-lo e parabéns por esta homenagem. Eu acho que o parabéns, a partir de você, que na verdade é o ícone da comunicação aqui em Santa Catarina, para nós é um fato de orgulho e, enfim, de muita honra estar nesse momento, inclusive ao seu lado aqui, recebendo essa homenagem da ACI. Mas eu estou orgulhoso de ter sido homenageado do seu lado. Pois olha, então eu fico muito grato a isso. Vamos dividir. Vamos dividir. E fico mais uma vez grato a essa oportunidade. O amigo está atuando aonde? Atuo em Laguna hoje, há 22 anos, na verdade. 22 anos, Laguna. Isso. Falando para o rádio, para aquele povo todo. Exatamente, por aí. Como é que é o nome do programa atual? Não, o Jornal de Laguna, que nós editamos. Exato. Parabéns mais uma vez para você. Obrigado a você, um abraço. Um abraço. Tchau, tchau, amigo. Obrigado. Bom, olha só quem eu tenho no programa de hoje. A Rose, que é jornalista, é locutora de rádio, ela é vice-presidente, diretora vice-presidente da imprensa paulista, participa também de associações comerciais de lá. Veja só que performance toda, querida Rose, tudo bem contigo? Tudo bem. Eu quero já aproveitar já esse momento através de você e saudar a todos os jornalistas aqui presentes por essa maravilhosa mesmo homenagem que foi feita a todos os que ganharam e principalmente à imprensa local. Parabéns, parabéns pelo seu programa também. Hein? Obrigado. Me conta um pouquinho da imprensa paulista. Como é que é tudo isso? Olha, a Associação Paulista de Imprensa vem há já alguns anos fazendo um trabalho maravilhoso de transformação, de inclusive não só física, mas de conservação de memória, que é muito importante para que hoje o próprio jornalista tenha respeito pela sua profissão e saiba também respeitar a sua localidade, o seu trabalho e também tudo o que vem acontecendo, não só no país, mas no mundo afora. E Chapecó hoje é um exemplo, inclusive eu falei para o prefeito, de união, de respeito e de mudanças. Meu Deus, tudo isso, né? Vou chamar o Edson aqui, vem cá, Edson, um pouquinho. Olha aqui, ó. Agora ele está todo com uma performance nova. Barbudo. A barba, você sabe, já anuncio aqui para todos em Caçador e região. Dia 19 de setembro, na Uniarp, ópera de Rossini, O Barbeiro de Sevilha. Uma montagem do nosso querido maestro Patrick Cavalheiro. E eu, Patrick, você sabe, é um gênio, todo gênio é meio maluco. Me botou lá para fazer uma pontinha. Então eu estou compondo o personagem. Eu quero parabenizá-lo por ter trazido esta performance toda para nós. A Rose Campos é uma querida amiga em São Paulo. Ela
tem muitas amizades no meio artístico, patrocinou no passado com a empresa dela muitos artistas lá, cantores, enfim. Então ela é uma poetisa, ela é cantora, compositora, né? Tem um CD de cunho dela. Vamos cantar. Vamos na verdade, a minha performance é para cantar e alertar em relação ao meio ambiente. Tanto é que o meu projeto Ecos do Meio, que também vai para a rádio, é justamente para falar sobre essas questões ambientais e de sustentabilidade que o homem está precisando. Inclusive, antes de falar da reciclagem do próprio planeta, reciclar a si próprio, reciclar as suas atitudes e reciclar os seus pensamentos. Eu acho que aqui nós estamos dando um exemplo de reciclagem através da imprensa. Eu quero gravar um programa inteirinho com você para falar de tudo isso. Vamos falar sobre sustentabilidade e meio ambiente, onde o Sul tem muitos bons e ótimos exemplos para falar sobre isso. Mas agora, no momento, nós vamos falar sobre a reciclagem da nossa imprensa. Parabéns, imprensa de Santa Catarina, pela grande reciclagem que anda fazendo. Parabéns para você também. Olha, eu não posso deixar passar essa oportunidade com o microfone segurado pelo Alcir Bazanella para cumprimentá-lo pela justa homenagem que ele está recebendo hoje, 50 anos de imprensa. É um patrimônio de caçador, é um patrimônio do contestado. Esse homem é admirável, é um amigo querido que eu tenho aqui no contestado. Parabéns. Obrigado. Parabéns, parabéns. Parabéns a você e a todos que estão assistindo esse ótimo programa, não só de TV, mas de rádio, do nosso grande rádio, que merece aí grandes homenagens. E vamos falar mais sobre isso ainda. Está o convite para você ir para São Paulo, hein? Para nos visitar. Boa, tá bom. Beijo, beijo. Beijo. Tchau. Pessoal, estou encerrando o programa de hoje. Quero agradecer mais uma vez a oportunidade que eu tive, chegando aos 50 anos de comunicação. Chegou e eu não percebi. E agora estou aqui na realidade, com esse troféu de 50 anos, orgulhoso, porque por você eu continuei minha labuta, meu trabalho, e por vocês eu vou continuar, se Deus quiser, trazendo muita informação, alegria, através dos nossos programas. Um beijo no coração de todos. Tchau, pessoal. Keep on dancing, I'm about to have myself a fit.